dadas. Vamos lá? Essa aqui, a letrinha A de abelha. I de ilha. E de elefante. O de oca. U de uva. Essa aqui, a letrinha J de jarra e de jacaré. Vamos também aprender a falar a junção delas duas, certo? Do J com todas as vogais. Já, je, ji, jó, ju. Agora, meus amores, a tia vai botar um vídeo abaixo onde vocês vão aprender a cantar a musiquinha, tá bom? Um beijo e até a nossa próxima aulinha.